Então, já descobriu o significado de quirografário? Quirografário? Não, não sei. Mexe com computação, alguma coisa assim? Faz a mínima ideia do que significa, não. Alguma coisa com caligrafia? Quirografário? Tem nem ideia. Alguma profissão. Por causa do grafário. Quirografário, não. Não tenho a menor ideia. Vocês são de algum programa de humorismo? Não sei. Palavra assim meio estranha, né? Dificilmente a gente vê. É ou não é? O que significa? Complicado, né? Quem explica pra gente é ele, o professor Toguinha. Ainda não descobriram? Quirografário são atos e contratos destituídos de qualquer privilégio ou preferência.